Bom dia, senhoras e senhores! Acabamos de acordar. Olha o cabelo. Tutu, um penteado novo. Ela vai sempre com a Léo. Tô brincando, né, Tutu? Faz um brinde aí. Brinde. Animação, garoto. Vamos começar de novo. Um, dois, três. Um brinde, Tutu! Você tá muito feliz. Acordou super animada! Gente, Tutu dormiu com o cabelo, com dois rabinhos aqui, ó, do penteado de ontem. É agora. Hã? Tá com sono? Vou usar uma mágica, então, pra você acordar. Tutu vai acordar. Linda, maravilhosa, capaz de mágicas, inteligente, bonita. E com o cabelo rosa. Cabelo rosa? Não consegui fazer a mágica. Galera, estamos aqui pra fazer um penteado rápido, prático, porque hoje tem educação física. Mas também só temos 10 minutos, então tem que ser um penteado rápido. Vai ser bem simples, tá? Não sei o que eu vou fazer. Dois rabos? Nina, meu café! A Nina aqui. Oi, tchau. Podia ser um rabo e esse daqui. Mas você vai ter educação física, criatura. Ela quer fazer duas mexinhas na frente. E eu não quero, senão vai atrapalhar ela no colégio. Conta pra galera o que tu vai aprontar. Mas é segredo? Olha a Nina, não. Olha no espelho, ela com a tua blusa. Que doida, tinha que ser a filha da Totô. Olha lá, numa guerra, não sei o que ela tá fazendo. Eu não sei o que eu vou fazer, mas eu vou fazer alguma coisa presa pra ela ir na educação física. E ela vai arrumando a maquiagem, ó, porque todos os dias tem maquiagem. E vocês não liguem se ela der um berro assim, ó. Ah, porque eu tô desembaraçando o cabelo da bonita. Olha isso aqui. Grande, cara. Às vezes a gente dorme de trança, né, meu amor? A gente faz uma trança, porque aí na hora que acorda fica mais fácil pra pentear. Mas eu esqueci, né? Aí agora se enganou tudo. Ih, meu! Cuidado. Tô penteando minha porra aí. Imagina. Pá! Com tudo na testa. Cabelo demais. Alguém quer um pouco aí? Mãe. Falando em cabelo... Ah, falando em escola, que a gente vai pra escola, atrás desse dia que eu fui na escola, o Felipe, ele me deu uma cabeçada. Por quê? Foi sem querer? Sem querer. Ah, tava... a Pro falou que vocês bateram a cabeça um no outro. Sim, aqui tá doendo? Oh, meu amor. Eu não sei onde tá os rabicós, Tutu. Até rabicó. Sumiu. Grande, sabe? Linda, mamãe. Você sempre foi linda. Não precisa nem de make. Eu acho que você vive sem make. Ó, os rabicós estão todos coloridos. Tipo assim, eu não consigo achar. Dois de uma cor só. E só esses que seguram o cabelo dela. Porque o cabelo é bastante. Ó, esses grandinhos. Ali, um laranja, filha. Pega o laranja. Laranja com laranja. Já terminou sua make? Não. Não sei o que eu posso passar agora. Blush! Cadê? Meu blush. Tá todas as coisas que eu usei. Cuidado pra não cair no uniforme, tá? Depois que eu chegar do treino, eu vou fazer um penteado nessa periquita. Não, eu vou arrumar, quer dizer. Penteado simples, tá? E prometo que na próxima vou fazer um bem top diferente pra vocês. Que é aquele rabo de cavalo. Isso. Meu Deus, onde tu vai? Na casinha? Brincadeirinha. Brincadeirinha. Fazer uma coisa diferente. Vai ter uma coisa diferente nesse penteado. Tá bom pra vocês? Ou não tá bom? Só pra gente ser diferente. Não. Ah, ela nem sabe o que eu vou fazer e tá falando não. Vai ser assim só? Aí depois que você chegar do colégio e soltar essas trancinhas, vai estar com o cabelo de sereia. Sabe aquele que fica todo ondulado? Vai ficar bonito. Falando nisso também, vamos fazer um dia dormir com trança, no outro dia tirar. Era o que a gente fez e ficou muito lindo. Nossa, eu já quero fazer amanhã. Vamos fazer amanhã?
Instagram pra galerinha também. Nossa, ficou muito lindo. Eu lembro que a Totô ficou se achando. Ela tava no coleginho, ela foi no colegião. Lembra? E hoje tem prova de português, galera. Sabe? E tava falando lá, vai ter o abecedário? Sabe o abecedário até o final? Qual que é? Vamos relembrar. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, N, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, U, V. E o que que são consoantes e o que são vogais? Consoantes são tudo do tipo L, do R. E o vogal é A, E, I, O. Isso, garota da minha vida. O que mais que eu te perguntei ontem, filho? Não lembro. Que letras eram vogais? Só isso que eu te perguntei? Sim. Ó, vai ter uma provinha de português, galera. Começar a estudar com a Totô em forma de dancinha do TikTok. Em forma de música. Filha, sabia que ontem eu tava fazendo inglês? Aí o professor falou que tem alfabeto em inglês. Eu sei. Aí eu lembrei das musiquinhas de quando você era criança. Fala A, B, C, D, E, N, D. Lembra dessas musiquinhas que você ouvia? Amarelo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nossa, e tem um vermelho, mas eu não achei vermelho. Ah, achei aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Nossa, garota, tu é muito inteligente. Você sabe falar eu te amo em inglês? I love. Eu amo você. I love you. I love you, Totô. Quem ama Totô? Quem ama a gente, bota nos comentários. Oh. I love you. Totô. Ou se vocês quiserem colocar um coração, gente. Mostra o seu chaveiro do Tafermed. Qual você vai passar hoje? Tem um vídeo. Ah, ela tem que escovar o dente, que ela não escovou o dente ainda. Ela toma o Yakult depois que ela escova. Você vai passar um Carmed ou outro? Eu vou passar. Penteado pronto. Olha aqui, ficou fofinho. Parecendo um cabelo... Totô, tá parecendo um cabelo, tipo, de... Não de Halloween, não, que tá assustador. Mas só faltou uma aranha aqui, ó. Como se aqui fosse as patinhas, olha aqui. Que tamanho. Tipo, as pazinhas dela, assim, ó. Fala assim, no eixo, eu vou pegar vocês. Eu sou uma aranha. O cabelo dela tá muito grande, gente. Ficou bonitinho aquele aqui pra mamãe. Ficou bonitinho, né? Improvisado. Então bota... Ó a bagunça da penteadora dela. Depois eu vou vir aqui arrumar. E bota um colarzinho pra gente... Colar seu próprio cabelo. Muito cabelo, gente. Qual tu vai escolher? Então vai logo, cara. Gente, fala nos comentários. Eu coloco esse daqui. Oh, meu Deus. Gente, eu acho esse do Smiley tão bonito. Ou esse daqui. Eu vou fechar o olho e vou escolher, tá? Tá. 1, 2, 3. Eu escolheria esse. Eu queria esse. Então bota o que você queria, mulher. Qual você usou, periquita? Ou colar? Ou colar, mostra. O colar que ela escolheu foi esse. Mesmo escolhendo o outro, né? É que esse de slime lindo. Por que que pega opinião, né, cara? Porque eu quero ver se você comeu. Se você comeu. Então vai. Escova esse dente em um minuto. Vai, vai, vai. Tá, tá na hora. Só falta o dente, vai. Passar os gloss. Vou cair tudo.
do chuveiro. Dentadura. Eu vou passar dentadura e uma coisinha. Porque quem é que não gosta? Eu amo dentadura. Mamãe, chegarinha. Chegou. Pronto, meu amor. Vou passar só agora um vermelhinho. É isso. Foi o penteado, caiu? Esse daqui. É um alcance. Você sabe passar esse? Se vocês gostarem, dá pra ser. A gente grava mais penteados. É que a mamãe tá corrida mesmo. Mas eu prometo que a gente vai gravar mais penteados. As pessoas gostam, sabia, Tutu? Eu sei. Elas se inspiram em você. Aí vocês vão pro colégio hoje e falam assim: mamãe, faz um penteado. Faz um penteado igual da Totô. Porque é fácil, mãe. Esse não tem como errar, né, mãe? É fácil, mãe. Tchau pra vocês. Que isso? Fala tchau. Vai cair tchau. O celular. Se inscreva no nosso canal, né? E tchau, tchau. Beijinho no coração de vocês. Tchau. Até o próximo vídeo. Whoa!